boa noite ao Jax, Adriane, já passa a palavra para ele, já passa a palavra para eles e, e dá boa noite para quem está nos ouvindo, para quem está ouvindo agora ao vivo, nessa terça-feira às 19 horas, mas nós sabemos também que através do canal do YouTube do Centro Ecológico as pessoas vão acessando ao longo dos próximos dias, semanas, meses e anos, porque é assim que as coisas têm, têm funcionado. Então, hoje nós temos um prazer enorme de receber o Luiz Jaques Saldanha, daqui a pouco apresentou ele para vocês. Nessa, vocês viram o vídeo inicial, é o Centro Ecológico desde o mês de junho, nós chamamos Junho Ecológico, agora nós estamos nesse julho do consumo insustentável, e temos, vai ter mais por agosto, por setembro, sempre às terças-feiras, às 19 horas, conversando sobre alguma pausa nessa de maneira urgente. Nós só estamos trazendo aqui temas importantes e urgentes, necessários para serem debatidos. Daqui a pouco eu falo para vocês o que nós vamos conversar hoje com o Jacques, mas antes disso, eu vou pedir para minha amiga, a professora Adriane, se apresentar. Ela está aqui conosco também para enriquecer essa prosa. E não esquecendo que vocês que estamos ouvindo também estão aqui para enriquecer a prosa. Vocês podem, a qualquer momento, colocar as perguntas no chat. Nós estamos ligados aqui vendo tudo que vocês escrevem. Adriane, se apresenta para a gente, por favor. Olá, boa noite. Uh, boa noite a todos, boa noite, uh, pessoal do Centro Ecológico. Obrigada pelo convite, né? Um prazer imenso estar aqui com vocês e estar aqui com o Jaque Saldanha, né? essa figura aí que a gente já estuda e já escutou tantas vezes e que nunca é demais. Então. Eu sou a professora Adriane, eu trabalho na escola Dom José Baréia, aqui de Três Cachoeiras, uma escola que é parceira né, do Centro Ecológico já há bastante tempo. E é uma honra poder estar aqui escutando, estar aprendendo e estar, estar trocando, né, compartilhando esses conhecimentos. Então, vamos lá, vamos embora, está muito frio. Eu, eu quero avisar que eu estou aqui com algumas instabilidades em função deste vento que ocorreu agora no domingo, né? Então, a gente tem tido falta de energia elétrica aqui constante. Pode ser que de vez em quando eu meio que desapareça aqui, tá? Mas. <laughs> certo. Obrigada, viu, Laércio? Tá bom. Adriane, se desaparecer, nós te esperamos. Desaparece tá um pouquinho volta que nós vamos estar te esperando. É, vou passar a palavra para o Jacques apresentar o Jacques de maneira muito rápida e informal quero falar duas coisas sobre o Jacques primeiro falar para vocês que ele é agrônomo também é bacharel em direito nas é suas hoje mas o Jacques tem uma história muito bacana muito bacana de como que ele chegou no ambientalismo lá nas suas jovens idades é, o Jacques é ativista ambiental educador ambiental há muitos anos há muitas décadas mas eu também quero falar para vocês que eu e a Ana, alguns que estão nos ouvindo conhecem bem a Ana e eu, de um casal de jovens agrônomos. Chegamos aqui no Rio Grande do Sul em 1988. E uma das primeiras pessoas com que a gente teve contato foi o Jacques Saldanha, através da cooperativa ecológica Colmeia. Naquele momento ele era presidente. O Jacques era presidente da Colmeia, quando a Colmeia é, desenhou e implementou a primeira feira de agricultores, né? agricultores familiares, Ecologistas do Brasil, em outubro de 1989. E nós, esse jovem casal de agrônomos, a Ana e eu, trabalhando com a Maria Zé Guazelli, amiga do Jax, é, conversamos muito com o Jax. Então, eu tô, estou tô aqui tendo o prazer de receber uma das minhas referências. É, referências o quê? Referências pessoais, filosóficas. O jacques nos ensinou muito, naquele momento, tanto sempre nos ensinou muito e eu considero viu Jacques sem jogar flores porque nós não somos disso mas aqui é ao vivo eu quero dizer o seguinte além de ser uma das referências para mim para Ana pai da Helena também ah, é, né? o Jacques é, vocês vão ver durante a conversa com ele o que Jacques é uma característica que eu acho muito bacana a densidade das informações que ele traz o Jacques traz informações que têm origem que têm raiz que têm é, aonde nós buscarmos então isso eu acho muito importante essa densidade das informações que ele traz ele vai fazer menção ao site que ele colabora e aí todos nós depois vamos lá no site aprender mais que obviamente hoje ele não vai ter tempo de passar todas as informações que ele tem acumulado nessas décadas é, quatro décadas né Jacques deve ser de ambientalismo uhum. que você tem e o Jacques nos deu uma um título para a conversa dele hoje bastante intrigante. E, e o título é: Por que nos alimentamos com produção ecológica, agrícola e industrial? Então eu vou Porque passar Por que nos a palavra alimentarmos? Por que nos alimentarmos? Exato. Então eu vou passar a palavra para ele responder. Jacques, por que nos alimentarmos com produção ecológica, agrícola e industrial? Está contigo, por favor, Bom, pessoal. Primeiro eu, eu agradeço o convite. Fica à vontade. Já. Obrigado. Primeiro, eu agradeço o convite de vocês. Eu também tenho assim muita admiração pelo trabalho que esses dois jovens, que vieram, um do, do, de Herói e a outra de Minas Gerais, aqui é para o Rio Grande do Sul. E eu sempre até disse, para até para ti mesmo, que eu acho que se não fossem vocês dois, não teria existido todo toda aquela aquele movimento, principalmente liderado na época pela Maria José, que vocês dois foi que conseguiram assim pragmatizar levar para frente todo aquele trabalho. Nós fizemos tudo isso juntos. Para mim foi um momento muito rico da minha vida, foi belíssimo isso tudo. E nós criamos uma coisa muito nova que ficou nova, eu acho que até no mundo mesmo. Eu vou até explicar por quê, que foi a certificação participativa porque a gente normalmente tem uma ilusão de que a certificação quem dá é o selo, mas não é o selo. Quem dá é a pessoa que está na prateleira ali, e escolhe um produto. Sou eu que decido confiar e certificar que aquele produto que eu estou pegando na prateleira eu considerei como bom. Não importa que seja ruim. Então não é o selo que certifica, é o comprador, é o consumidor. Por isso que esse título aqui consumo insustentável, ele é muito pertinente, porque infelizmente na, nesse movimento que houve até do Ministério da Agricultura, que nós participamos intensamente em Brasília, com muitas brigas, até o pessoal do Ministério imaginava que a gente era muito coeso, mas sempre existiu uma diferença muito grande, o pensamento que mais importante era a coletividade estar junto do que por exemplo, uma certificadora totalmente ausente da, reuni da, da conexão com o, tanto com o agricultor, na sua origem, no seu dia a dia, como do consumidor. Então, a gente sempre achou que isso era uma maneira um, como, se o, como se o selo fosse um muro que separasse o consumidor do agricultor, que, na verdade, são as duas peças mais frágeis do consumo. O agricultor lá na sua atividade e o consumidor pessoalmente urbano entre aspas perdido nessa selva de cimento e com muita dificuldade de poder fazer um coletivo, né? então a certificação com esse selo ela se transforma na verdade um muro né? e nós sempre achamos que mesmo que o consumidor não pudesse se organizar que para o agricultor sob certo aspecto é até mais fácil Sobre certo aspecto, principalmente quando é pequeno agricultor, que então ele poderia ser esse que daria, ele que certificaria, porque nós sempre partimos do princípio que para nós a figura honrada era do agricultor, não era do certificador nem do selo. Então eu sempre achei muito injusto isso, e para mim o consumidor tem que ser honrado, e para mim o consumidor mais importante é o catador de lixo. Porque nosso observa o aspecto, comendo mal ou bem, envenenado ou não, a gente come. E come com variedade e com diversidade. Mas a população mais pobre, mais simples, que não tem acesso à informação, que, que ela vai, como é que ela vai saber de alguma coisa se não for a classe média que, de alguma forma, possa fazer esse trabalho? Por isso que eu honro o trabalho da Ana e do, e do Laércio, junto com a com a Maria José e várias pessoas que participaram também, inclusive com o nosso querido Padre Skill, que foi um elemento assim fundamental lá nos primeiros momentos com aqueles jovens todos que não queriam mais produzir com veneno e disseram para os pais que se não mudassem eles iriam embora. Isso foi um momento assim que até me emociona muito. Eu sempre achei isso muito lindo, né? E isso foi uma coisa que tanto a Maria José entendeu porque ela foi convidada pelo Padre Skill para falar como uma alternativa para aqueles jovens, né? E como depois o processo que aí tinha a cooperativa, que também foi uma felicidade naquele momento, que pôde então fazer essa congregação urbana para poder acolher esses jovens agricultores, né? Que na verdade, até naquele momento, não tinham todo o conhecimento de como fazer isso, né? E foi um processo belíssimo mesmo. Eu acho que a gente no Rio Grande do Sul, realmente fez uma revolução nesse aspecto, tanto que como o Laércio disse, a feira e foi muito difícil isso era de agricultores e a gente teve muita dificuldade com os sócios que eram produtores urbanos, porque eles também se achavam com o direito de participar da feira e o argumento que a gente usava era exatamente o contrário, que eles tinham eles tinham seis dias para comercializar, os agricultores só teriam um. então se eles viessem comercializar eles de alguma forma estariam prejudicando os agricultores porque quem tinha que aparecer para o consumidor era aquele que produzia originariamente o produto em natura. não importa se depois ele fosse industrializado e normalmente o produtor urbano ele não produz nada ele compra matérias primas para fazer uma produção no, na cidade então isso foi muito rico porque foi uma postura até paradigmática ideológica realmente assim foi uma postura bem e a gente conseguiu, rompeu, inclusive, com vários aspectos. Né? Então eu também fico muito feliz de ter participado daquele momento. E foi muito interessante que, em 89, justamente quando a gente começou a feira, foi que eu fiquei sabendo do assunto que eu vou tratar aqui. E eu vou pedir para compartilhar uma, uma tela que eu vou agora desaparecer, porque eu vou procurar. Justamente trazer para vocês algumas reflexões, né? Só um pouquinho que eu vou botar os meus óculos aqui para ver melhor. Bom, onde é que está o. Estou achando estranho, porque agora eu não estou vendo. Apareceu para vocês? Não. Ainda não, Jax. Eu não sei porque agora vamos ver aqui. Eu vou sair da, do compartilhamento, porque que eu acho que aparecer. quando eu. Não, mas é quando eu tirei o. Ah, tá. Quem sabe faz ao vivo, pessoal. É assim mesmo. É, não, eu acho que é rico assim, porque é para mostrar que, que nós é. estamos no processo de, de aprendizado, todos aqui, né? E assim, não tem importância, se não der para... Se eu não conseguir ter a competência agora de fazer como a gente fez antes, eu posso ir falando, só que eu acho que seria mais rico justamente se eu mostrasse... A, se eu mostrasse o PowerPoint, né? Aqui ele apareceu. Qualquer dia nós vamos ter que chamar o Jax aqui para a gente poder conversar sobre esses primórdios da feira de agricultores ecologistas e Pois é, ali. isso muito é uma história, história que... muito linda, Apareceu. Está ótimo. É, apareceu, então, assim, mas... aqui, ó, por que, que eu estou compartilhando com vocês essas informações? Então, eu trouxe essa frase aqui do, do Einstein, que eu acho fundamental. Como eu estava falando antes, nós que de alguma forma tivemos o privilégio de estudar, a gente teve o privilégio, inclusive, de acessar outras línguas e outras informações. Então, se a gente teve esse privilégio de saber, a gente tem o dever de agir, no caso aqui, de compartilhar essas informações. Né? Então, eu quero dizer para vocês que eu vou compartilhar algumas coisas que talvez elas não sejam assim. Do conhecimento né, da maioria das pessoas. Mas eu já coloco para vocês que eu me estou col... totalmente à disposição para, na... se alguém tiver uma dificuldade, depois quando eu falar sobre o site, ou depois posso até dar o um meu e-mail, pode entrar em contato comigo, que eu acho fundamental a gente se apropriar, como eu digo, dessa educação básica que eu acho que nos falta. Né? Então, por que, que eu. Coloquei esse título conforme o Laércio perguntou, porque hoje, quando a gente vai comprar alguma coisa orgânica, infelizmente, a gente encontra isso aí no supermercado. A gente encontra um produto embalado, embalado, inclusive, normalmente com uma bandejinha de isopor e embrulhado num filme de PVC. E é isso que eu quero falar com vocês, porque a parte de produção orgânica que a gente poderia também falar. Mas vocês têm, assim, acessível toda a informação do Laércio, que está muito mais integrado, porque ele está muito mais presente na área da produção do que eu, que estou afastado já há alguns anos. Então, essa parte, assim, não é tão indispensável, nesse momento, para a gente conversar aqui, do que esta parte que eu chamei de industrial. Porque, na verdade, quando eu vou comprar o meu produto orgânico, a não sei que eu compre direto do agricultor, e mesmo tem um agricultor que eu estou morando em Florianópolis já há 10 anos, esse agricultor também coloca num saco plástico. Infelizmente, como eu digo, nós, os consumidores de produtos orgânicos hoje, a nós está sendo imputado sermos mais geradores de lixo do que quem come com veneno. Porque quando tu vai comprar uma face convencional, tu vai comprar essas abobrinhas, pimentão, tu não conta dessa forma. Agora eu que vou comprar orgânico. Eu encontro dessa forma. E por que, que eu falei sobre o PVC e o isopor? Porque no caso do, do isopor, a gente já sabe que o isopor é cancerígeno desde, desde os anos 2000, e que o PVC é cancerígeno desde 2014 ou 2013. Então, olha só que absurdo! O agricultor fez todo um trabalho para produzir organicamente. E aí, quando ele vai levar o produto para chegar na pessoa que ele está dirigindo o produto dele, ele permite, porque desconhece, que esse produto seja reenvenenado não reenvenenado com agrotóxicos, mas com substâncias tão perigosas quanto os venenos agrícolas. E aí o que, que acontece? O consumidor além de ele comprar um produto agora envenenado, que não foi na produção agrícola, mas foi depois no processo de comercialização urbana, e além do mais, eu como consumidor sou obrigado a jogar fora esse produto, que é o PVC e o isopor. Então eu hoje sou perigoso quando eu como, quando eu compro organicamente. Porque além de eu estar me envenenando, porque o produto que era sem veneno passou a ter um outro tipo de, de veneno. E eu, ainda por cima, sou aquele que estou jogando fora, diferente do que quem compra com veneno, essas substâncias que são perigosas, como nós vamos ver agora em seguida. E aqui também uma outra coisa trágica, vocês estão vendo ali ó, que tem o selo do IBD, o Instituto Biodinâmico, esse selo está em cima da embalagem. Para o consumidor desavisado, o que, que para ele representa? Que tudo isso aqui está certificado como orgânico. Ou seja, o filme PVC é orgânico, o isopor é orgânico, além do produtor agrícola. Então, eu acho que isso é uma verdadeira estupidez desses certificadores. Porque eles jamais deveriam permitir que o selo fosse colocado em cima da embalagem. Deveria ser colocado em cima do produto agrícola que, entre aspas, eles estão certificando. Então, eu não sei realmente onde é que esse pessoal. Está com a cabeça que não se deu conta. Mas o supermercado quer. Então a gente não leva no supermercado. Nós temos que criar um movimento porque hoje o supermercado precisa, ele quer o produto orgânico. Olha o destaque que é dado lá, escrito a palavra orgânica. Isso aqui eu acho que deve ser o, talvez o Carrefour. Então ele está fazendo questão de botar que é orgânico porque ele sabe que tem um, um grupo de consumidores que se interessa por isso. Então a gente tem que levar isso aí, essa discussão. Como nem o agricultor e nem o consumidor sabem, por isso que eu botei a pergunta aqui, será que o agricultor e o consumidor se deram conta disso? E as certificadoras? Então, eu aqui trouxe, por exemplo, essa imagem, todo mundo já viu um saco plástico voando por aí. E aí, por que eu trouxe isso aqui? O que essa imagem quer dizer? É porque na verdade foi feito agora um trabalho há pouco tempo aqui em São Paulo, aonde se constatou que tinha a presença de microplástico, porque é assim que a gente chama hoje, microplástico no pulmão das pessoas. E se sabia inclusive qual era o tipo de plástico de resina. Então não só nós estamos Uh, ingerindo plástico, microplástico, através de outros, de outros meios, mas também hoje nós estamos respirando microplástico. E, logicamente, que até tem um trabalho onde mostra que já se encontrou partículas de plástico, ou seja, microplástico, dentro da placenta. Você sabe que a placenta é aquele tecido que a, a, a mãe cria lá no útero para envolver a criança, e é fundamental isso. Como é que esse microplástico apareceu entre a placenta e o corpo do feto? Como esse microplástico pode ter chegado ali? Então, hoje, a gente falar em plástico é uma coisa seríssima. E eu vou falar, destacar mais, não só... Os plásticos, mas questão das substâncias artificiais. Por quê? Porque as substâncias artificiais, para quem não sabe, elas praticamente foram criadas a partir da década de 20, 30 do século passado 1920, 1930. Mas ela teve um grande desenvolvimento a partir da Segunda Guerra Mundial, ou seja, a partir de 1950. Eu, que nasci em 1945, eu fui conhecer o plástico já. Sei lá, com 10 anos, 12 anos, porque antes não existia praticamente plástico. Era muito raro ter alguma coisa plástica. E aí eu quero destacar que, normalmente, a pesquisa científica ela é feita, como eu coloco aqui, em adultos, normalmente homens brancos, e nunca praticamente fizeram pesquisas em corpos em desenvolvimento, ou seja, em criança, e muito menos sobre fetos. E por que isso? Porque a base da toda análise dos venenos, que a gente chama de toxicologia, se considerou numa visão lá da Idade Média do Paracelso, quando ele dizia que aí só tinha substâncias naturais, que realmente entre uma substância ser veneno e ela sem medicamento, estava relacionado à dose. Por exemplo, se tu pegar um pouquinho de sal, é um tempero, mas se tu botar dois, três, quatro quilos e ingerir isso, esse sal vai destruir a ti por dentro. Se tu, por exemplo, pegar um pouco d'água, é fundamental a gente tomar água. Mas se tu chegares num rio, por exemplo, e, entre aspas, te afogares, é porque a quantidade de água que entrou para dentro do teu corpo inviabilizou a tua sobrevivência. Então, realmente, assim, se a gente se der conta, a dose ela é importante, sem dúvida. E quando eles começaram com a química artificial eles fizeram a mesma a mesma fundamentação tanto que hoje até os medicamentos tanto que quando a gente vai tomar um medicamento está escrito na bula ou o médico orienta que a gente tem que tomar uma cápsula duas cápsulas três cápsulas por dia em função da dose daquela quantidade da substância para o teu corpo tanto que as pessoas muitas vezes quando elas se matam ingerindo medicamentos elas tomam entre aspas, muitas cápsulas, muito além daquilo que a pessoa poderia absorver. Então, realmente, a dose tem a ver com a questão toxicológica. Só que, a partir da década de 90, esse, esse livro aqui que está à esquerda, aqui, que chama-se Our Stolen Future, que é Nosso Futuro Roubado, e que foi traduzido para o português, esse livro saiu em 96, nós conseguimos aqui no Brasil em 97. Até a Maria José Guazelli participou, assim, foi muito ativa também, que ela conhecia os donos lá da, da LPM, aí de Porto Alegre, e esse livro foi publicado. Nos Estados Unidos, esse livro foi um, um verdadeiro best-seller, foi super vendido. Aqui no Brasil, é como eu sempre brincava, foi sempre em doses homeopáticas. Quando eu fazia uma palestra, alguém, então, ia atrás para comprar. Então, parecia que o livro estava condicionado a, de alguma forma, eu falar sobre esse assunto para as pessoas. E eu estou dizendo isso porque eu tenho uns conhecidos também no Nordeste, que eles ouviram algumas palestras minhas, isso já faz, sei lá, uns 15, 20 anos, e até hoje eles acompanham, inclusive, as, as coisas que eu tenho feito. Então, por que, que eu trouxe esses, esse livro aqui? Porque essa pesquisadora chamada Theo Colbor, Theodorin Colbor, ela teve uma percepção, ela já era uma senhora de 50 e tantos anos, quando ela foi fazer o doutorado dela, e ela teve uma percepção de que alguma coisa estava acontecendo muito mais séria do que a pesquisa que a Rachel Carson que escreveu a Primavera Silenciosa em 1962, quando pela primeira vez ela traz uma questão sobre um agrotóxico, DDT, e ela avançou e viu que não só alguns agrotóxicos geravam problemas na saúde humana, mas ela viu que tinham muitas substâncias, inclusive muitas e muitas substâncias que estão nos plásticos. Claro que a gente não vai poder aprofundar isso, mas eu gostaria que vocês ficassem bem com essa imagem. Plástico, como o Canadá agora faz um mês e pouco, eles decidiram e consideraram que o plástico, seja ele qual for, eles estão considerando como tóxico. Ou seja, o plástico já não está mais sendo um. Um produto inócuo, onde a gente pode botar alimento dentro. Não, agora o plástico é considerado tóxico. Então, eles estão entrando numa outra percepção sobre esse tema. E eu coloquei aqui uma expressão que ela criou no início de, de, dos anos 90, quando ela se reuniu com vários pesquisadores no mundo, lá nos Estados Unidos. Ela nem tinha lançado o livro ainda, e ela chamou que estas substâncias, pela pesquisa que ela fez. Estavam alterando o sistema hormonal de todos os seres vivos. Muitas vezes a gente não sabe, eu também não sabia, fiquei sabendo que eu acabei me entrosando com esse assunto, de que todos os mamíferos, baleia, vaca, cachorro, sabe, pessoas, seres humanos, todos os mamíferos, todos eles nós temos o mesmo processo dos nossos hormônios, é de forma idêntica. Então, todos os seres mamíferos estão sofrendo alterações no seu sistema hormonal, que é o que eu gostaria que vocês guardassem bem, porque isso aqui é fundamental, porque esses produtos hoje, a partir da década de 70, que eu já falei até aí em alguns encontros, inclusive aí junto com, com o centro ecológico, até junto com as escolas, hum, as crianças nunca mais existiu um macho normal a partir da década de 70. Todos os machos hoje têm, como a gente chama, que eu vou procurar explicar para vocês, vestígios do feminino. E eu vou explicar o que, que quer dizer isso. E agora se avançou mais e se viu que hoje esses produtos estão, inclusive, gerando retardo mental nas crianças que estão nascendo. Então. Esse livro aqui, como aquele foi lançado na década de 90, o último livro lançado sobre esse assunto no mundo é dessa pesquisadora, que é uma médica de Nova York, lá no, no Hospital Monte Sinai, um hospital muito conhecido. E vocês veem que ela fez uma imagem assim, que parece uma escada que está apontando para baixo. E apontando para o O, que pode ser um zero. E o que, que ela diz em inglês ali, ó? A no, como a nossa sociedade moderna está ameaçando a contagem de espermatozoides e alterando o desenvolvimento reprodutivo, do sistema reprodutivo de machos e fêmeas, e in, é, como é, desestabilizando, inclusive, o futuro da raça, e colocando em perigo o futuro da raça humana. Então, por isso que eu coloquei aquela frase do Einstein. Eu, sabendo disso, eu não posso ficar calado. Seria muito cruel da minha parte se eu fizesse isso com todas as pessoas que não têm essa informação. Eu sou, entre aspas, obrigado a fazer isso. Porque nós estamos num processo onde nós vamos tornar, daqui a 30 anos, praticamente todos os homens inférteis. Quantas pessoas vocês estão vendo que estão fazendo é, como é, é inseminação artificial, que estão fazendo é, fecundação in vitro, que estão fazendo fecundação? Por isso que estão nascendo tantas crianças gêmeas. Então a gente está vivendo uma coisa e não está levando a sério que isso são sinais, são informações mostrando que, como ela diz aqui, nós estamos ameaçando. A contagem de espermatozoides e envolvimento do sistema reprodutivo masculino e feminino. Por isso que eu disse para vocês que realmente, a partir da década de 70, nunca mais nasceu um macho normal, mamífero. E aqui, então, eu quero que vocês entendam por que, que aquilo que eu disse lá sobre a dose, por que, que isso aqui é importante. Houve um tempo, como eu falei sobre o Paracelso, lá em 1200, por aí 1300, nem me lembro bem qual foi a época que ele viveu, mas foi na Idade Média. Existia uma ideia como esse gráfico aqui que está à esquerda, nessa linha roxa aqui, vocês veem que está escrito ali linear. Ou seja, quanto menor a dose, menos perigosa era a substância. Então, de forma linear, era num crescente. Que mostrava, então, pode ser linear ou não linear, mas as duas estão saindo de, uma, de um número baixo para um número alto. Então, isso aí sim, a dose é importante para gerar alguma situação de toxicidade. Mas existe uma outra visão, que é essa aqui, que é esse U invertido, pode ser para baixo, ou essa parte de baixo, que é o U. E aqui na direita a gente está vendo então esse, esse, esse gráfico aonde está mostrando justamente nessa linha verde que ela vem até um ponto depois ela estabiliza e depois ela cai o que que quer dizer isso como a visão era da dose então aqui está escrito em inglês aqui nesse avermelhado ah, níveis de altas doses e aqui nesse verde está escrito assim, níveis de doses baixas. Então, sempre se usou o argumento, vocês veem inclusive que mesmo os agrotóxicos, se fala muito em uso adequado, uso indiscriminado, como se o problema fosse o responsável fosse o agricultor. Eu não estou dizendo que ele não é, mas ele é responsável infelizmente por ignorância. Porque ele não deveria aceitar isso. Porque o problema hoje não é a dose, não é a quantidade, não é a maneira como o agricultor usa. Hoje a gente está falando aqui ó, em bilhões. Sabe o que é uma parte por bilhão de grama? Tu sabes o que é uma grama. Pois olha aqui, são nove zeros depois para mostrar o nanograma. Hoje está se falando muito em nanotecnologia. Porque era uma medida que se conhecia muito pouco, a questão de 20 anos atrás. Na década de 50 e 60, nunca tinha se chegado nessa medida. Tanto que a dioxina, que é o agente laranja, lá do Vietnã, quem é mais velho sabe o que é isso. Nessa guerra do Vietnã, se usou esse produto, chamado agente laranja, e ele era chamado, naquela época, de substância X, porque não se conseguia reconhecer, não se conseguia chegar. A medir a quantidade. Então, por que, que eu estou dizendo isso? Porque os hormônios, que agora nós vamos ver aqui uma imagem. Eu vou chegar primeiro aqui nessa imagem. Eu acho que ela é importante. Não, eu até pensei que tivesse colocado, mas não coloquei. Não tem importância. Aqui, ó. Essa aqui vai nos dar a condição de ver. Aqui vocês veem que tem uma, uma cópia de uma página do livro, que é Exigir o Futuro Roubado, onde mostra ali ó, tem um triângulozinho preto que está junto com, uma, com um retângulo ali. Esse retângulo, isso aqui esse, esse, essa coisa retangular aqui que não é bem não tem ângulo, isso aí é uma representação da célula. Então na célula, em torno da célula, na membrana celular existe receptores. E aí, vocês vão ver que do lado de cá, onde tem uma parte escrita, está lendo que o comportamento do, do, do hormônio em relação ao receptor é como se fosse de chave fechadura, ou seja, o hormônio estrogênio, que vocês, ou estrógeno, que é um hormônio feminino que todas as mulheres conhecem, que tomam pílula ou não. Existe um receptor específico que é específico para o estrogênio. Nada pegaria esse receptor a não ser o estrogênio. Isso é fundamental, a mesma coisa com a testosterona, não existe. A mesma coisa com a tiroxina, que são os hormônios das tiroides. Então, historicamente sempre se sabia que o receptor só aceitava o hormônio específico. Por quê? Porque é esse receptor que leva o hormônio para dentro do núcleo da célula, para que lá no DNA faça a construção da resposta fisiológica que o corpo precisa. Por exemplo, você sabe quando a mulher está passando pelo ciclo menstrual que são hormônios diferentes, que acontecem, do que, por exemplo, quando ela não está no ciclo menstrual. Então, você sabe, principalmente as mulheres, o que é uma reação hormonal dentro do corpo dela quando ela está menstruada, e mais ainda as mães, quando elas gestaram, quando elas deram de mamar, tudo isso aí, quem movimenta o nosso organismo são os hormônios. Por isso que a natureza foi tão sábia, tão delicada, para que não houvesse misturas de hormônios, então foi criado esse receptor com essa função definida, para que o receptor levasse ao DNA, para que houvesse uma resposta orgânica e fisiológica fundamental para a saúde desse corpo. Mas o que, que acontece? Vocês veem então a segunda célula ali embaixo onde está escrito ali mimetizador hormonal, que são esses disruptores endócrinos, porque eles, na verdade, desorganizam os hormônios. Não se sabe por quê, mas eles têm a capacidade de capturar o receptor e ele entrar dentro do núcleo da célula, mas quando chega lá no DNA, o DNA não sabe que substância é aquela. Então, o que, que acontece? Muitas vezes, esse agente químico, no caso, assim, um que está presente fortemente no filme de PVC, que chama-se fitalato, todos vocês devem se lembrar da mamadeira que foi proibida, que agora não podia mais ter o cérebro BPA, né, que é bisfenol A. Por quê? Porque esta substância imita o hormônio feminino. Por isso que elas estão Estão causando essas substâncias problemas nos meninos, que eu vou tentar explicar para que fique minimamente claro por que, que nos homens é mais forte no feto do que na menina, no caso o ser humano. Né? E embaixo pode bloquear. E por que que eu estou querendo trazer isso? Todos vocês conhecem o DDT. Quem não ouviu falar na palavra detetização para terminar com os insetos nas casas, etc. Então todo mundo conhece o DDTFon. Então no caso do DDT, que é assim que é o nome da DDT, por isso que é detetização, o DDT, ele imita o hormônio feminino. Então se ele entra no corpo de um homem, ele vai impedir que o homem tenha o hormônio masculino e passe a ter um hormônio feminino. Mas é impressionante porque o DDT, quando ele cai na natureza, ele se transforma num outro que se chama DDE. Não DDT, mas DDE. No caso do DDE, diferente do DDT, ele causa isso que está na última imagem, que ele bloqueia o hormônio masculino. Por isso que está escrito ali, agente químico anti-hidrógeno. Anti-hidrógeno quer dizer anti-hormônio masculino. Então vocês veem que essas e essa situação que eu coloquei aqui vocês veem que a dose hoje não é mais uma dose toxicológica, a gente está chamando de dose fisiológica, porque ela altera a fisiologia do corpo. Ela não intoxica o corpo, ela altera a fisiologia. Então é fundamental a gente se dar conta que essas substâncias artificiais, e hoje cada vez mais, elas têm essa capacidade triste de causar isso no corpo de todos nós. E muito pior ainda das crianças. Então, eu trouxe essa imagem aqui, eu até vou acelerar um pouquinho a minha fala, para não ficar eu só aqui falando, para termos a oportunidade de outros falar, para vocês verem como é que está a situação aqui. Essa imagem é de uma publicação que foi feita agora há pouco tempo, isso faz o que uns três meses, apenas que não está aqui a citação embaixo, eu acabei tirando, mostrando que se a mãe, esse OCP. Quer dizer orgânico, clorado pesticida, isso é em inglês. Então, nós vamos lembrar aqui que esse OCP quer dizer todas as substâncias que são organoclorados, os agrotóxicos. Por exemplo, o DDT, o aldrin, o Dendrim, o clorpirifós, tudo isso são organoclorados. No caso do pirifós, o clorpirifós é um organo fósforo, clorofosforado, né? E embaixo são os PCBs que são era um antigo óleo que se usava em tudo que era transformador em todo o mundo e a última substância essa PFAS é o Teflon. Então aqui o que é que mostra esse vermelho aqui do meio representa a placenta lá em cima é o cérebro mais abaixo é o coração depois tem o pulmão o fígado e as partículas Uh, vamos por de gordura, o tecido gorduroso, né? por isso que é amarelo, que representa a gordura. Então eles fazem uma comparação. Se na mãe tem uma contaminação de 100% de, ouro, de, de agrotóxico organoclorado, na placenta tem 149. No cérebro, tudo isso do feto, do cérebro tem 151. No coração, no tecido do coração tem 276%. No pulmão, 203%. No fígado, 633%. E olhem aqui na gordura, 9.070% a mais. Por quê? Porque, como essas substâncias, elas são se elas se desmancham na gordura. Tu imagina o quanto a gente compra de queijo, de presunto embulhado em PVC, e o PVC, aquele filme, 60% daquele filme é fitalato, isso se gruda na gordura. Então, tu imagina o que, que tu estás dando para os teus filhos e o que, que uma mulher grávida está comendo que depois vai causar isso no feto. Então, só para vocês verem que hoje a grande preocupação no mundo são os fetos. E agora eu vou tentar para. Para não me alongar muito, explicar que na verdade na gestação o momento mais importante. Não sei se todos vocês sabem que todos nós somos X, X ou X, Y, são os cromossomas. A mãe sempre é X, então todo o óvulo é X e o espermatozoide é que pode ser X ou Y. No meu caso, o espermatozoide do meu pai era a Y. A professora que está conosco, por exemplo, o pai dela, o espermatozoide era X. Então, ela é do sexo feminino e eu sou do sexo masculino. O que, que acontece? Até a quinta, oitava semana, não se tem bem uma coisa definida, todos nós somos iguais como fetos. Nós temos aqui, ó. Vocês veem aqui do lado onde tem gono da bipotencial, isso aqui é importante, eu gostaria que vocês entendessem bem isso. E eu me disponho a qualquer momento a explicar mil vezes, se for preciso. Não importa de que jeito for, para que todos nós possamos entender isso, até essa semana nós somos iguais. Só que quando chega nesse momento, tendo o Y a minha placenta, diferente da placenta da professora, como eu tinha o Y na minha placenta, a minha placenta fez com que agora eu começasse a definir qual era o sexo que eu ia ser quando eu nascesse. Então, aí existe, nesse momento, a formação, isso para quem viu aquele filme Agressão ao Homem, que é o Lá de 1966, feito pela BBC, é falado na célebre célula de Sertoli, é citado isso. Então, nesse momento aqui, o Y, que é o caso do sexo masculino, faz com que haja o aparecimento dessas duas células. Uma, que é a de Sertoli, tem a capacidade de enfraquecer. Esses dois aqui bem à esquerda, vocês veem que tem esses dois tubos bem longos aqui, que em cima aparece uma alga, isso aí seria a trompa de falópio embrionária. Só que nesse momento aqui a gente chama de duto de Miller. E aquele outro que tem lá aquelas duas bolinhas brancas, a gente chama de duto de Wolff. Esse duto de Wolff é a parte masculina. E esse duto de milha é a parte feminina. Então, o que, que acontece? Essa célula de Sertori ela tem a capacidade de ir lá fazer com que a parte feminina regrida. E assim, então, vai afastar a possibilidade de gerar características femininas. E ao mesmo tempo, a célula de Leidner ela produz a testosterona. E aqui eu gostaria que vocês entendessem isso fundamentalmente. Essas duas bolinhas brancas são os testículos embrionários, lá na quinta semana do embrião. E aí, neste momento, então, esses dois testículos embrionários passam a ter maturidade suficiente para começar a produzir testosterona. E é a testosterona que eu mostrei lá para vocês, que o DDE bloqueia quando entra dentro da célula. É essa testosterona que vai fazer com que todo ser mamífero seja masculino. E o que está que acontecendo estas substâncias, como a maioria, se não a totalidade delas, não se sabe por que ainda, imita o hormônio feminino, neste minuto aqui, este feto, que é XY, começa a ter dificuldade de produzir testosterona. Porque essa testosterona é transformada em hormônio feminino. Então, esse embrião menino não consegue chegar no fim da gestação um menino saudável, com seu sexo masculino bem definido. Então, isso aí, por isso que se diz hoje em dia que todos os machos de todos os mamíferos estão nascendo com vestígios do feminino. E o que, que quer dizer isso? porque na natureza todo ser sempre vai ser fêmea. Isto é o natural. O, aqui quando diz na Gono, da bipotencial que botou ali embaixo o ovário, que então se começam essas duas, esses dois dutos de Miller aqui começam então a formar o órgão feminino, o sexo feminino e no caso as meninas. Desde o primeiro momento de embrião até o nascimento, como feto, depois como criança, ela não precisa fazer nenhum movimento hormonal, porque naturalmente ela vai nascer saudável. E essa é a tragédia, porque o menino precisa produzir testosterona. E ele, às vezes, precisa ter a testosterona mais forte, que é o o DHT, que é de, de hidrotestosterona, porque se não tiver essa quantidade, que são em, em números assim, em doses infinitesimais, como aquelas que eu mostrei para vocês, com nove zeros depois da vírgula, ou doze zeros depois da vírgula, ele vai nascer, ele não vai conseguir fazer a transposição do aspecto orgânico feminino para o masculino. Tanto que no final da gestação, quando as glândulas cerebrais, a hipo, a, o hipotálamo e a pituitária, se, ela, se ele não tiver hormônios masculinos suficiente, provavelmente esse macho até pode nascer com atração por fêmea. Naturalmente, porque não conseguiu fazer com que essas duas glândulas comecem a ter mais capacidade de. Estimular que o sistema hormonal produza o hormônio masculino do que produz o hormônio feminino. Então, vocês veem que isso aí é uma coisa muito dramática, né? muito trágica. E aqui eu trouxe, por exemplo, as substâncias. Vocês veem em volta dessa mãe aqui: tem o retardador de chamas, os que está aqui com esse patinho, porque aqui é um brinquedo de criança, retardador de chama aqui para apagar o fogo. Os fenóis aqui, que no caso é o bifenol que eu tinha falado antes, os PCBs, que se usava em tintas e várias coisas, os agrotóxicos, que aqui é chamado de pesticida, e assim vai. E aí eu trouxe alguns nomes rapidamente, só para a gente se dar conta, que são nomes que a gente nunca vê escrito em lugar nenhum. Claro que no caso dos agrotóxicos, a gente fica sabendo deles. Mas no caso dessas outras substâncias, quem de vocês, quando vai comprar no supermercado esse filme de PVC, está escrito ali que tem fitalato? Nunca. Porque ele deveria ser chamado filme de fitalato, porque 60% é fitalato. Só 40% é PVC. No entretanto, eles vendem como PVC. Então, aqui eu é quis só trazer todas as glândulas né, que a gente tem no nosso corpo. E eu vou só, porque, como falei nesse assunto. Eu vou só deixar essa informação, porque ele é um pouco assim, nós não vamos ter tempo, já são quase cinco para as oito. No caso que eu disse para vocês, daqueles hormônios, no caso do, do, do aparelho sexual masculino, como eu disse para vocês, isso é lá na, na quinta semana, né? ou seja, um mês e pouco, entre o primeiro e o segundo mês. No caso dessas substâncias que estão envolvendo aqui a glândula tiroide, que infelizmente a gente não vai poder aprofundar isso acontece muito antes acontece nesse momento essas imagens que tem à esquerda aqui é tudo do feto o feto lá desculpe o embrião ele é um como se fosse assim uma coisinha de milímetros e vocês veem aqui do lado direito que o cérebro tem os dois lóbulos né? tem o direito e o esquerdo todo mundo sabe que a gente tem dois cérebros né? que é dividido e que existe um canal que une os dois então aqui essa abertura que existe aqui que parece dois lábios, isso aí são esses dois lóbulos. E esta criança, esse, esse embrião precisa da tiroxina da mãe, porque na verdade quem faz o desenvolvimento do sistema nervoso central do feto no início é a tiroxina da mãe. E o que que acontece? Substâncias como flúor, cloro e bromo, todos nós sabemos dos organoclorados, né? O flúor é o teflon e o bromo são os retardadores de chama. Eles tiram o iodo da tiroxina da mãe e ocupam o lugar, ou seja, o, o embrião não recebe a tiroxina da mãe. Então, por isso que, na verdade, as crianças estão nascendo, como eu vou falar rapidamente aqui, com retardo mental hoje em dia. Uma das coisas pode ser o autismo, pode ser a hiperatividade, pode ser déficit de atenção. Que são assim, espectros da mesma coisa. Então, eu só quis mostrar aqui no cloro, que não está presente só nos agrotóxicos, mas está em vários produtos que são usados, inclusive em UTI de criança, bolsa de sangue, aquela bota que chama de borracha, mas ela é de PVC, todos os produtos da grandene, todos. Todos os produtos da grandene são de PVC, todos. E muitos têm fitalato. Aqui essa luminária que eu nem sabia que era de PVC, o chamado cérebro e piso vinílico, também é vinil, porque o PVC é vinil o outro nome dele. E aqui um teto de um hospital todo com fogo de PVC. Aqui, por exemplo, o brinquedo de criança, está ali escrito em PVC, aqui no meio, onde tem o Mickey. Mas vocês veem ali que está livre de BPA. Então a pessoa imagina que está comprando uma coisa muito boa. O corpo da Barbie, desse, desse Ken, eu acho que é o nome dele, não me lembro, também é de PVC. Aqui as casas todas são feitas de PVC. Aqui já é o caso do Teflon. Aqui, então, isso aqui é em Londres, só para vocês verem: esse Millennium Dome foi feito todo com essa cobertura de tecido de Teflon. Aqui é no Japão, esse lado aqui da direita também. Isso aqui tudo são os teflon da nossa vida, aí, que não vou entrar em detalhes. Tudo isso aí é baseado no flúor. E o flúor é aquela substância, junto com, com o cloro e com o bromo, que tira o iodo. E com isso, a mãe não tem tiroxina para ajudar que o filho possa ter, então, o desenvolvimento cerebral perfeito. Né? Aqui mostrando, então, os retardadores de chama, porque tudo que é feito com petróleo. Tudo é inflamável. Essa cama, por exemplo, aqui no Brasil, é vendida e tem em cima escrito fire retardment, ou seja, uma das, dos, da, dos, do, das propagandas de que isso é uma boa cama de se comprar é porque tem retardador de chama. Esse é o bromo. E aqui também a espuma de poliuretano, aonde está o bromo presente na nossa casa e toda a fiação também que tem esses produtos. Então eu, vocês me desculpem eu ter falado assim tão rapidamente, mas para podermos continuar com a nossa conversa. Senão eu vou tomar conta pois aí, porque já... não é assunto que forte Não, mas foi ótimo. Explica um pouquinho mais assim, do, do que, que o vídeo tratava e eu tenho algumas perguntas aqui do pessoal para te fazer. Isso. Isso aí, o vídeo está mostrando, porque esse vídeo é maior, ele é quase uma hora, são 55 minutos. O nome dele, como eu disse, é amanhã seremos todos, porque está em, em francês, é seremos todos cretinos. Né? Então, o cretino é porque, na verdade, a gente usa o cretino como uma ofensa, mas o cretinismo é uma doença que é originária do hipotiroidismo. Então, na verdade, esse hipotiroidismo, eles começaram a observar que era a deficiência de iodo. E aí, com o problema dos, dos, dos produtos esses serem de cloro, de bromo, de flúor, eles começaram a ver, então, que estas substâncias estavam alterando não só no sistema hormonal do desenvolvimento do aparelho reprodutivo masculino, mas também estava afetando o cérebro. Por quê? Porque inicia o documentário mostrando um pesquisador lá na Finlândia que ele começou a observar que alguma coisa estava acontecendo com os jovens, e ele então foi no exército da Dinamarca, da Finlândia, etc., e começou a ver. Que a partir de 90, os jovens com 18 anos estavam baixando fortemente o QI deles. Então, isso começou por aí. Então, existe uma série, série de pesquisas, e eles então trazem três coisas fortes: o agrotóxico, os produtos que são feitos como retardador de chamas por isso que eu botei aquelas imagens das cadeirinhas das crenças, tudo tem. Né? E também. A questão da, da ausência do iodo. Então, o documentário mostra isso, né? Então, ali a é é parte certo. dos agrotóxicos, como a gente estava falando da questão da alimentação, porque é fundamental a gente valorizar e os próprios agricultores que fizeram essa opção, eles reconhecerem que eles estão não só deixando de usar veneno, mas eles estão fazendo uma coisa muito mais profunda do que simplesmente envenenar alguém que se alimenta adulto ou jovem. Não. Hoje o grande problema é sobre o embrião. Certo? Então, esse é esse que é o desconhecimento da maioria da sociedade, esse aspecto, por exemplo, da definição sexual, do sexo masculino ou feminino, como isso acontece, porque eu, pelo menos, não sabia até há uns anos atrás de que realmente todo ser vai ser fêmea. Esse é o natural. E que o um macho se constrói. E o macho se constrói com a produção própria da testosterona. Então, se tiverem substâncias que interfiram na produção da testosterona, o macho não vai nascer normal. Por isso que se diz que todos os machos têm vestígio do feminino. Não de sexualidade, mas orgânico, fisiológico. sabe? Então, eu acho que é uma coisa muito mais profunda e um produto orgânico, sem é embalado em PVC e isopor. Justamente são os produtos que causam esses, esses efeitos sobre o sistema endócrino. E aí, então, eu que estou querendo comer orgânico, eu, na verdade, não estou mais comendo um produto limpo. Eu estou comendo um produto intoxicado pela embalagem e, pior, depois eu vou jogar essa embalagem fora. Então, hoje, o consumidor mais perigoso é o que consome orgânico de supermercado. É um absurdo. Que loucura, Jacques, que informação interessante. Eu queria passar para a Adriane um pouquinho, Adriane, se você quer fazer alguma pergunta, alguma colocação, porque esse mundo que o Jacques trouxe, quando ele fala também, muitas vezes citou a tua idade de jovens, né? Muitas vezes ele falou não só do feto, como ele falou das crianças. E você é o teu mundo, o teu universo de trabalho como professora. Passo a palavra para você. Ah, sim, sim, Laércio, obrigada. É, eu queria fazer uma observação assim que eu acho muito interessante que é o seguinte se a gente acompanhar toda a fala do Jacques né todas as temáticas que ele explora ali na sua apresentação todos os conceitos que ele traz e o que ele aborda todos são conteúdos escolares pois é. tabela de tabela dos químicos não como é? Periódica, tabela periódica, periódica. Tabela periódica, a questão do aparelho reprodutor, ou, ou, a questão do corpo humano, a questão dos elementos químicos que está na natureza. Quer dizer, se nós olharmos para o conteúdo que o Jacques traz, ele é um conteúdo que pode tranquilamente ser abordado na escola. Quer dizer, a escola trabalha com isso hoje, a escola trata desses assuntos é claro que a gente não pode ser ingênuo de achar que a escola resolveria a situação. Mas a escola, ela, as mudanças passam pela escola. Eu tenho isso muito claro para mim, que as mudanças na sociedade, elas passam pelo sistema educacional, elas passam pela escola. Então, assim, ó, se a gente pensar né, em termos de políticas públicas, em termos de formação dos educadores, que é uma área que, que onde eu trabalho também, este conteúdo que o Jacques aborda aqui hoje é um conteúdo que precisaria estar nos cursos de formação dos professores. Porque quando se trabalha é, é, esses con conceitos que ele traz aqui, se trabalha na adolescência, né? A partir do sexto ano, por exemplo, é onde as, as crianças já, já estão na adolescência, já nos né, 11, 12 anos, e é, é muito tranquilo de abordar isso com eles, é, é muito interessante. Então, eu fiquei aqui pensando, né? Poxa vida! Uh, e talvez, e talvez não, com certeza. A maioria dos professores, quase que na totalidade, não tem essas informações, não tem este conhecimento. Então, seria muito interessante que isso pudesse chegar para os educadores, né? Por quê? Porque a própria escola poderia estar fazendo disso. Um, uma matemática um conteúdo para ser trabalhado com os alunos então isso é uma coisa que que me chamou muita atenção assim e até queria ouvir do Jacques o que que ele pensa a respeito disso né ele já esteve aqui na Teia de Educação Ambiental conversando conosco né com os professores da Teia de Educação Ambiental então me chamou muita atenção essa questão e outra coisa que me chama atenção é, é claro que aí a gente teria que ter muito mais tempo para discutir isso, é a questão do número de autistas, né? Isso é algo de autismo, de é, déficit de atenção e hiperatividade, né? A, a sucessiva médica, a gente vive hoje uma muita medicalização das crianças, né? É, para que fiquem atentas e tudo mais. Então, se tu quiseres falar um pouquinho mais disso, já que eu acho interessante e a gente poderia pensar nela, né, Laércio, enquanto porque isso é uma coisa que a gente precisa estar sempre é, trabalhando em cima desses desses assuntos, enquanto Teia de Educação Ambiental, né, o uh, uh, um encontro aí do Jacques com com os educadores da Teia, né, o, o... porque assim, ó, realmente eu estava aqui, eu já escutei o Jacques há uns anos atrás e eu até comentei com ele ali antes do início, né uh... <laughs> Da questão de que eu me, me impactou alguns anos atrás quando eu ouvi ele falando da questão do autismo, né? Até 2050 e tal, ele teve, trouxe dados, né? E, e é claro, né? Infelizmente, a, a escola também não tem acesso a essa ciência de, assim, essa ciência de qualidade, né? A, a, a escola a escola do Brasil ela ainda é uma escola do século XIX, quer dizer, o atraso escolar. O atraso da educação brasileira ele é muito grande, mas a gente precisa seguir em frente. Eu queria trazer essa consideração, porque me chamou muita atenção. Legal. Legal, Adriano. Antes de passar para o Jax, deixa eu só emendar, Jax, com isso com o Adriano, porque o teu amigo André Luiz, aqui do Centro Ecológico, está dizendo que é um prazer muito grande te ver e está pedindo também para você falar do autismo, mas ele está trazendo a relação é, com o glifosato, com o famigerado Roundup. Então, se você puder abordar também aí. Nesse, nesse momento, depois eu tenho outra pergunta para fazer para você, mas fala um pouquinho para a gente. É, a questão do glifosato, hoje, ele também está sendo considerado um disruptor endócrino, sabe? Ele também, apesar de não ter esses elementos, assim, em princípio, o cloro, o flúor e o bromo, mas tem um trabalho, até que eu até botei no site esse trabalho, ah, foi feito há pouco tempo, eles também viram que ele interfere também no desenvolvimento cerebral das crianças. Então, aquilo que a, que a doutora, puxa, até me esque como é, puxa, me escapou agora o nome dela, do, do MIT, ela, até ela sempre foi muito criticada, é uma senhora, puxa, me esqueci do nome dela, que lástima, é Stephanie, ela sempre falava justamente que o problema do glifosato ia gerar uma situação muito profunda de autismo então hoje a gente está sabendo e o que eu fico triste com esse aspecto que até a professora falou das crianças é que a gente considera que as crianças são um problema quando na verdade as crianças são vítimas e o que me deixa assim mais triste até emocionado é que elas são vítimas da nossa irresponsabilidade da nossa ignorância da nossa negligência e é isso que me exaspera sabe assim como como eu digo, eu sou pai geracional e avô geracional. Então, eu não consigo admitir que a gente esteja fazendo por uma, por uma coisa que é absolutamente indispensável, que a gente esteja prejudicando crianças que ainda nem nasceram. Então, essa coisa do glifosato, por exemplo, ela é muito forte, porque a gente usa o glifosato como se fosse água com açúcar, porque, na verdade, o glifosato não causa problema, em princípio que era assim que se falava, porque realmente o glifosato, ele altera uma via metabólica só dos vegetais. Mas uma coisa que a gente não sabia e que hoje é muito forte é o chamado microbioma. Não sei o quanto vocês estão apropriados disso, mas hoje a gente sabe que, por exemplo, foram pegar as células do corpo de cada um de nós, só 10% das células são nossas. 90% são de todas as vidas que vivem por dentro e por fora de nós. Então, bioma quer dizer que existe uma série de ecossistemas que têm uma identidade. Então, existe o bioma da Amazônia, que a Amazônia é toda diferente, tem milhares de ecossistemas ali. Mas existe uma identidade que a gente chama de bioma desses ecossistemas. Que são diferentes. Existe o bioma da Mata Atlântica, existe o bioma do Cerrado. Então, é importante que, quando nós somos chamados, que nós somos um microbioma, isso é impressionante, porque nós temos uma variedade de trilhões de micro E muitos são algas, são, são bactérias. E o que, que acontece? Quando eu entro em contato com o glifosato, o glifosato elimina toda essa vida. Que é a vida que me traz saúde. Hoje a gente sabe, por exemplo, que 20% da minha capacidade de digerir o que eu como vem em cima da folha da alface, por exemplo. É toda a vida que vem do da lavoura do agricultor e que eu trago para comer. Então, o que, que acontece? As pessoas pegam uma alface, por exemplo, orgânica, usam cloro, usam isso, usam aquilo para tirar toda a sujeira. E acabam eliminando a sua capacidade em 20% de absorção daquilo. Então a gente é tão ignorante, tão desconhecedor, que quando a professora falou, a Adriane falou da importância disso nas escolas, eu também assim, eu acho que os professores não vão deixar de dar ciências, não vão deixar de dar biologia, não vão deixar de dar química. Só que elas vão dar uma química, a química da vida, não as reações químicas. Não, não vão decorar a tabela periódica, tabela periódica. Quando elas precisarem disso, elas vão no livro. Agora, elas entenderem a química da vida é que é um fundamental. Porque eu tenho certeza que isso vai fascinar as crianças. Isso vai fascinar, porque elas vão ficar maravilhadas, porque elas vão começar a olhar para tudo e enxergar a vida latente ali. Hoje, realmente, estudar é um sacrifício. Porque eu tenho que satisfazer o professor. Eu não tenho que satisfazer o meu conhecimento. Eu tenho que saber o que o professor sabe. Porque se eu souber mais que o professor, eu tiro zero. Porque o professor não sabia. Então ele vai me dar zero. Então, esse limite do conhecimento, do limite do conhecimento do professor, é que eu acho muito triste. E eu desejaria que os professores tivessem esse entusiasmo pela vida, para ensinar vida para as crianças. Então, as matérias podem ser exatamente as mesmas. Porque em português, ela pode escrever, ensinar português usando o glifosato, é um veneno. A criança está aprendendo a escrever. está aprendendo a escrever em português. Só que ela está aprendendo um conteúdo, não é o vovô viu a uva, sabe? Porque isso aí não tem sentido. Muito legal. Já que você sabe que eu tirei zero lá na Faculdade de Agronomia e de eu tirei zero da bacteriologia, <laughs> porque todas é. as perguntas que me fizeram é. eu respondi baseada na teoria da trofobiose. E como o professor não conhecia a teoria da trofogia, claro, ele me deu zero. Claro, eu é exatamente tempo. o que você está falando. Isso, aí. Exatamente. Ele, ele zero. Essa é a tragédia. De é, é. Olha só. Porque se o professor que... tivesse a humildade de saber que talvez o aluno saiba uma coisa que ele não sabe, ele abriria para ele uma porta de conhecimento que ele não tinha tido. Mas ele parte do princípio que ele sabe tudo. E o aluno não. Aluno vende alumem, ou seja, sem luz, né? Isso já diria, eu não me lembro qual é se foi o, o Foucault. O, o, ah, né? não, não me lembro agora qual foi o autor que falou nisso. Mas é bem essa coisa, quer dizer, as, os alunos são sem luz e o professor é que tem a luz, né? Muito interessante. Ô, Jacques, aqui no chat estávamos numa conversa aqui, eu, eu provoquei, é, eu queria passar essa pergunta para você. Esse tipo, você faz esse trabalho há muitos anos, há muitos, há décadas. E, e qual é o sentimento? Eu, eu podia até perguntar para você: qual é o sentimento que te desperta, mas também por outro lado, qual é o sentimento que você quer despertar? Porque você primeiro você ouve as informações, você metaboliza elas, e você faz da sua vida um socializar dessas informações. Essas informações em você, ou qual a sua intenção é, de despertar nas pessoas? É raiva, é medo, é tristeza, é vontade de lutar contra tudo isso. Ou seja, é, é como como, meta, como trabalhar os sentimentos Sim. que essas é, informações não. nos trazem. Que, como é que você reflete isso? É, infelizmente, quando tu não sabe nada sobre um tema e ele te é apresentado, por exemplo, como foi colocado aqui, a primeira impressão é de, de impotência. E é isso que o sistema quer. Porque enquanto tu fores impotente, tu não tem potência. Tu não tem força. Então, para mim, assim, é uma questão do amor. Porque na hora que eu vejo essas crianças, que eu vejo um feto, um embrião, que está sendo gestado, com todo o amor, inclusive, pela mãe, que decidiu não tirar aquela criança, porque hoje está muito fácil para abortar. Sabe? Então, na hora que ela decide ter esse filho, ela teve uma, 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 um movimento de amor. Só que ela não tem noção como ela vai praticar esse amor com essa criança. E eu acho que é esse é o aspecto. Porque eu estou falando aqui é por amor, por isso que eu falei que eu sou pai geracional e avô geracional. Eu não tenho conexão biológica com nenhuma das pessoas. Aqui, por exemplo. Mas eu não consigo imaginar. Por exemplo, que se a minha filha tiver condições de poder ter acesso a uma alimentação orgânica, eu sempre disse isso até na cooperativa, eu sempre fui contra a exportação. Eu sempre dizia: nós só devemos exportar a primeira alface quando o último catador de lixo se satisfez com aquela alface orgânica. Aí sim é o primeiro momento que nós podemos exportar a alface orgânica. Claro que isso é, isso é uma metáfora que eu estou colocando, mas é justamente esse o aspecto. Então, eu acho que nós, que somos da classe média, a gente que tem a informação, nós temos obrigação de comprar orgânico, mesmo que eu jogue fora. Porque o pobre, a pessoa simples, a pessoa que não tem o conhecimento e não tem a informação, ela só vai comer orgânico se toda a classe média conseguir mudar o sistema que está aí. Não vai ser a classe rica e nem vai ser a classe pobre. É a classe média. Só que a classe média quer se afastar do pobre e quer se aproximar do rico. Então, ela se afasta do pobre e acha que tem que ter o comportamento do rico, ou seja, os outros que se ralem. Então, essa eu acho que é a grande motivação que me mobiliza, é justamente esse aspecto do amor, sabe? O amor à vida e reconhecendo que foi um equívoco da, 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 da tecnologia, Hoje mesmo foi aquele cara, o tal de bens Bezos, aquele para o Cosmos. Maravilha, mas é uma besteira isso aí. Né? Enquanto nós temos tanta necessidade objetiva na Terra, a gente botando dinheiro para o cara ir 10 minutos ali olhar a Terra lá de cima, só para ele dizer, com toda a sua arrogância, que ele viu a Terra lá de cima? Mas que mérito é isso? Sabe? Então, eu acho que é uma questão de visão de mundo e escala de valores. Então, eu sempre insisto que se eu não tivesse baseado numa profunda atitude de esperança e certeza que é possível mudar, eu não estaria aqui. Eu estaria... Com 76 anos, eu estaria aposentado, de chinelinho, de, de, de lã, estaria sentadinho. Sabe? Faltou luz para é, Você está com 76 anos, já 76 anos. Que beleza. É, então, essas informações, você está dizendo para a gente o seguinte, essas informações, que como eu disse no início, você traz sempre de maneira muito consequente, com uma fonte muito clara, com muita densidade, essas informações elas têm como função despertar o amor em nós? Despertar o amor, assim, porque quando o agricultor decidiu fazer orgânico, para ele ele podia ter feito químico. Quantos agricultores que eu ouvi e eu chamei os caras de canalha, quando ele dizia não come porque isso aí é para vender, não é para comer. Porque ele tinha a comida dele resguardada. Esse é um canalha. Então eu acho assim é muito fácil a gente ser canalha. No momento que tu opta a não ser canalha, é uma, tu faz isso por amor. E o canalha não sabe que ele está fazendo isso por por coisas dele lá, que ele poderia mudar. Quantas pessoas... Ah, eu me lembro da... Lá na, na Suíça, em ba... lá na Basileia, como era o nome da... Acho que era... A... Como é a Gaike? A diretoria tinha uma horta orgânica na fábrica. Então, não é uma postura de canalha, quer dizer, eu vou comer orgânico, mas eu estou produzindo produtos. Por isso que eu sempre disse assim... Na verdade, não era eu que deveria estar falando aqui. Quem deveria estar falando aqui seriam as mulheres. Eu deveria estar correndo atrás delas, e não elas atrás de mim. Porque, na verdade, é no corpo delas que o feto se desenvolve. E se ela decidiu ter esse feto, se não é ela que vai lutar por esse feto, quem vai lutar? Então, justamente assim, eu estou convocando as mulheres. Não para que elas estejam comigo, mas que eu esteja com elas. Sabe? Porque eu acho injusto que as mulheres não sabem, não saibam o que, na verdade, por desconhecimento, elas estão causando no filho delas. E quando a criança nasce com hiperatividade, ela acha que ele é mal educado, que ela não está educando direito, que isso e aquilo, quando, na verdade, ela está tendo um filho que é vítima de uma atitude. Que ela tomou porque ela não tinha noção. Então, eu não dizer para essa mãe, eu não me permito isso. Eu não me permito não compartilhar. Se a mãe vai tomar alguma atitude, é ela. Mas ela jamais vai poder dizer que ela não ouviu alguém que tinha esse conhecimento compartilhar com ela isso. Muito legal. É, nós temos que estar tá chegando ao final, são oito e meia já. Adriane, Sim. você quer fazer mais alguma colocação? Conversar alguma coisa com o Jacques. Antes, Adriane, pensa aí um pouquinho, Jacques. Eu sempre repito você, citando a fonte, que você dizia que o agricultor ecologista estende a sua mesa ao consumidor. Esse Exatamente. é o grande ato de, de solidariedade e amor com o agricultor ecologista. Pois é, Mas, é, por isso que eu digo, é um ato de amor. É, é. é, é. Fala Adriane. Você está mais bonita ainda nesse ar aí, assim, dessa luminosidade que <laughs> está. Eu, eu, não, eu só sou obrigada a voltar para escutar o Jaques, né? Assim, pra, porque o bate-papo estava tão legal e aí fiquei sem energia elétrica e estou com os dados móveis. Então, a minha internet está muito, muito muito, fraquinha. Mas eu não consegui acompanhar ali o raciocínio que o Jaques desenvolveu, né? Eu não consegui acompanhar uma boa parte. Mas, enfim, eu, na verdade, Laércio queria agradecer. Agradecer essa oportunidade, né, essa oportunidade de, tar, de estar aqui, de, de estar com vocês e de estar participando de algo assim, é, seleto, digamos algo que, que é uma informação que né, a população não tem. É isso. Então, eu penso que, enquanto escola, eu, enquanto educadora, enquanto alguém que está numa escola, alguém que faz parte de, do movimento educacional, que a gente. Leve isso para o currículo escolar. O currículo escolar precisa se apropriar disso. Uhum. Nós precisamos Adriane... trabalhar isso com os educadores. Isso tem que uh, estar dentro do currículo. É aquilo que o Jacques falou, né? Quer dizer, tu não vai deixar de ensinar ciências, biologia, química, mas tu vai rechear esse currículo com algo que tem a ver com a vida. E uhum. isso é até mais atrativo, inclusive. Uhum. Eu vou, ah, e, Adriane. E acho já... que temos que estar mais, mais perto do Jaques. Nós, das escolas, temos que estar mais perto dele aí. É... Adriane, eu vou, só para não perder a oportunidade, domingo, dia 25, eu vou mandar para o teu e-mail um convite, se tu puderes, das 9 às 11 da manhã. Ah, agora ela foi embora. Eu vou, depois eu mando então para ela. Mas faz o convite, faz o convite para todo mundo. É assim, da... nós fizemos. Tem um rapaz aí que mora em Praia Grande, que ele está muito ativo, ele tem vários trabalhos, depois até seria interessante. Sim. Tu conhece o. Temos acompanhado, Guilherme? temos acompanhado. É, é. Pois é, então ele um também está muito. Ele. ele até criou um processo que a gente chamou Jornada de Estudos, onde nós fizemos três encontros, onde a gente compartilhou cada um desses documentários. E depois eu fiz, então, um encontro de aprofundamento, como eu chamei, onde então, eu desdobrei o que o documento apresentava. Então agora a gente já fez todos os encontros, dia 25, aqueles que tiverem interesse, a gente vai se juntar e vamos ver, então, essas pessoas que ficaram sensibilizadas, o que, que dá para a gente fazer conjuntamente. Ah, que legal. Então eu vou mandar para ela para ver se ela quer ir lá, para ver se ela se ela tem interesse ali de entrar em alguma dessas situações aí. Bacana, Jax. É, Jax, fala um pouco assim a gente já ir terminando, mas fala um pouco pessoal, já é que ele, fala do seu site, onde é que eles podem pegar mais informações hum. e, e também fala um pouquinho assim, a gente você falou em consumir orgânico, mas essa, essa como é que você vê esse compromisso pessoal de cada um de nós em fazer as mudanças que estiver no nosso alcance? Claro, eu acho que o maior exemplo justamente são os agricultores. Né? E eu sempre fui contra o agricultor ir na cidade vender para o consumidor. Eu sempre achei que o consumidor é que tinha que se organizar e ir na casa do agricultor. Porque o agricultor não precisa da cidade, apesar de ele querer celular e tudo isso é uma besteira. Ele não vai comer isso aí. Agora, o cara da cidade não vai comer o computador, não vai comer o celular, mas vai precisar do que o agricultor produz. Então sempre eu achei que deveria existir um inverso e eu ouço sempre o agricultor porque ele fez uma opção de realmente assim produzir uma coisa que tenha saúde. Então não existe na sociedade exemplo mais importante, mais bonito do que todos nós olharmos o que ele está fazendo. E ele fez entre aspas abandonado porque toda a estrutura que inclusive a gente paga imposto para nos servir nunca fez nada sempre foi justamente por militância de muitos de nós, né? Então eu acho assim que é muito fácil quando eu tiver dúvida de eu pensar o que que o agricultor fez para me trazer aquele alimento limpo. Então é a maneira que eu tenho, uma pessoa urbana, solitária, sozinho nesse nessa selva de pedra, de reconhecer neles a minha inspiração. Então para mim por isso que eu acho que se eles conseguiram fazer essa mudança na vida deles Cada um de nós pode fazer na sua vida também. E nós vamos fazer dentro daquilo que eu posso. Então, é isso aí que eu acho que as pessoas têm que se abrir, porque eu acho que isso é que dá potência de a gente dar significado para a sua própria vida. Senão, a gente passou em brancas nuvens. Né? Jacques, então, fala um pouco do, do site. É, o site ele se chama justamente www.nossofuturorobado.com.br www, Ali eu sei que é difícil porque são textos longos. Hoje as pessoas já não leem mais e não leem muito são textos assim que às vezes são textos como tu dissesse densos, né? Eu entendo isso. Mas eu achei que era a maneira de colocar em português aquilo que as pessoas jamais teriam acesso porque estaria em língua estrangeira. Então ninguém dá para dizer que não tem em português possível de tu entenderes. né eu também sempre estou à disposição as pessoas me perguntam eu respondo então. eu também tenho no Facebook tem o mesmo nome no nosso futuro roubado ali eu, publico, ali eu republico muita coisa né e além dos do que eu coloco no site e estamos aí na vida né? agora eu quero ver se eu consigo esse livro porque eu gostaria de que ele fosse traduzido para o português Uhum. Esse que eu mostrei, esse da contagem regressiva. E eu fico triste só porque eu sinto assim que para o urbano, para a classe média, vamos supor, que é, é muito maior na cidade, né? para ela é muito fácil falar de agrotóxico. Que ela lutar pelos agrotóxicos. Por quê? Porque quem tem que mudar é o agricultor, não é ela. Uhum. Então ela exige que o agricultor seja ecologista. E aí eu te pergunto, ela tem a vida dela, ela é um médico ecológico, ela é um dentista ecológico, ela é uma pessoa na sua função que tem uma ação ecologista? Não sei, né? Isso é legal. Você sempre, Jacques, olha, eu te conheci em 88, 89, 90, você sempre convocou o urbano a essa luta. Você nunca é. se satisfez com ela ficar nas costas do agricultor. Você Não. sempre fez esse chamamento, né? Isso é injusto, né? Bem, bem bacana, bem bacana. Eu lembro que a gente falava em comercialização em feira, você fala comodidade para o consumidor, o consumidor devia ir lá. Você era contra ah, as é. cestas. A gente na comércio ia entregar cesta para os consumidores, você era contra. Porque era, mas claro que eu acho uma. E o cara ainda chega na banca ali, ainda acha ruim, pô. Ah, tem furinho? Ah, pelo amor de Deus, isso o cara tinha que chegar de joelhos ali na feira. É isso aí, muito bacana. Nós temos que continuar essa prosa. Eu já, eu já falei para você, falando aqui para quem está nos ouvindo. Tem muita gente nos ouvindo até agora. Nós ainda vamos retomar uma conversa que eu quero ter contigo sobre esses primórdios da feira, porque você ali, Jax, Claro, a gente é um grupo, né? Mas você era a liderança ali no nosso grupo na feira e você nos trouxe alguns elementos muito interessantes. Você falou um pouquinho nisso. É, eu lembro nas primeiras feiras como queria chegar o produtor de geleia urbano, que fazia uma geleia linda, bem bonitinha, aquele que fazia um pão todo transado, todo bacana, que muito mérito, né? a gente não tira o mérito de quem faz a geleia orgânica, quem faz o pão, quem faz o licor ali com açúcar orgânico, e você, como presidente da Cooperativa Colmeia, batia o pé que eles não iam entrar na feira, porque a feira era de agricultores ecologistas. Não, é. e depois assim o que eu achei muito importante foi que o agricultor vendesse o produto dele 365 dias no momento que podia ser em natura, era em natura. e a industrialização tinha que ser dele porque normalmente a industrialização é que agrega mais capital hum, e aí é. então ele produzia o que com toda a qualidade aquilo que lhe trazia menos, menos agregado por isso que nós, por isso que a cooperativa nunca industrializou nada justamente para que ela fosse o encontro de quem fazia todo o processo ela não era não era ela que ia fazer o processo porque ela não era uma cooperativa ela estava se apropriando cooperativamente daquele que produzia para ela agregar o valor para ela né legal Nessa prosa aí é boa, nós vamos ter que voltar para conversar. Já que já estamos quase uma hora, uma hora e quarenta e conversando, dá um tchau para pessoal se você quiser fazer mais alguma Sim. colocação. Não, eu só posso agradecer o convite de vocês. Eu insisto em dizer que eu sei que esse assunto pode ser muito complexo para quem desconhece. Ele foi complexo para mim, porque eu também desconhecia, apesar de ser formado em agronomia, não era um assunto que se falava, né? mesmo na parte da biologia e tudo mas eu acho que é imprescindível a gente ter como eu estou falando essa educação básica, porque essa educação básica te dá um substrato para que quando tu chega na frente da prateleira tu vai ter competência para dizer sim ou não para aquilo que está ali na tua frente. E essa competência eu acho que o consumidor mesmo, porque o agricultor também é um consumidor, todos os consumidores deveriam ter essa essa esse, quase como se fosse assim uma um desejo de se qualificar e se apropriar da sua própria competência de certificar, porque é ele que certifica quando ele está na frente do produto. Porque é ele que compra, é ele que dá sustentação àquilo que está sendo vendido, não é quem vende. Então eu agradeço, honro de novo, todo esse trabalho de vocês, honro os agricultores, fico profundamente grato, porque se não fossem eles, eu estaria comendo com veneno. Então, muito obrigado. Obrigado, a Ana está dizendo aqui que concorda contigo da ecologização das profissões, não é só o agricultor que tem que ser ecologizado, e ecologista, bem, são as profissões. Bem. E o Ernesto da EcoSintos te manda abraço e está falando que compartilha dessa ideia de que o consumidor deve participar mais. Jackson, muito obrigado, viu? Sempre um prazer. Eu que agradeço. Você aqui em Torres nós estamos de porta aberta, você vê que a demanda é professor, é o centro ecológico, a gente não tem que hum. trazer para uma temporada aqui com a gente, quando acabar um pouco essa... Quando nós tivermos tudo vacinado com a segunda dose, está dizendo, aqui em casa nós seguimos de portas abertas e o teu quarto de hóspedes está aqui te esperando. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Um Felicidade abraço, para filho, vocês para ter e para teus filhos também, para todo mundo aí. Muito obrigado. Muito obrigado. E agradecer muito o convite da Ana. Isso, a Ana que fez o contato todo contigo, a Ana é fã. Está sempre querendo se envolver mais aqui no nosso trabalho. Pessoal, um prazer ter estado com vocês. Vocês viram, eu anunciei para vocês que a prosa ia ser boa. Vocês viram que eu não menti. E o bom sabe o que é. O Jacques teve algumas coisas que ele mostrou nos slides para a gente que podem ter sido um pouquinho mais complicado. Está gravado. A gente volta lá, dá um clique, vê de novo, e depois que a gente vê duas, três vezes, a gente fixa e vai é, estar mais capacitado para poder divulgar essas informações e tomar nossas decisões. Um prazer enorme. Beijo para todo mundo. Terça-feira que vem tem mais.